Bonzinho. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Serafim! Depressa com essas flores! Já vou, já vou. Ah. Estão maravilhosas. Estão lindas. Essas são as preferidas da menina Valentina. Oi, bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Obrigada, bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Valentina. Oi, Alex. Oi, bom dia. Temos que acertar várias coisas. Nos vemos na minha sala em 5 minutos? Combinado. Tá bom. Oi, Lucy. Bom dia, dona Valentina. É, vamos ver as pendências? Ah, claro, agora. Nossa, isso tá lindo, hein? Essa também. É. Deixa comigo. Tá. Oi, Lucy. A doutora Janete já mandou o artigo para a edição de maio? Já. Já entregaram as fotos da revista Saúde e Equilíbrio? Ainda não. Então fala com o Samuel para ele correr, porque a edição fecha na sexta. Pode deixar. Ih, Lucy, não me mandaram o prólogo desse livro. O autor me disse que ia mandar hoje mesmo. Liga para ele e diz que essas são as últimas mudanças, porque o livro já vai para impressão em 3 dias. Tá bem. Entra. Olha, Valentina. Oi? Esses são os livros que vamos apresentar na Feira do Livro de Buenos Aires. Deixa eu ver. Tô vendo que todos têm nosso padrão de... E como vai Divindades Femininas do Mundo Pré-Hispânico? A autora decidiu mudar um capítulo e colocou mais fotografias. Avisou que tem que ser em alta resolução? Mas é claro, Valentina. E ela também está de acordo com o tipo de papel que você selecionou para impressão. Excelente. Lucy, confirma se o contrato de direitos autorais desse livro já foi assinado. Tudo bem. Só um momento. Alô? Valentina, o chefe tá esperando você. Tá bom, vou agora. Vou à sala de reuniões. Mais alguma coisa? Não, nada que não possamos resolver sem a sua presença. Ai, o que eu faria sem vocês? Obrigada. De nada. Já volto. Que lindas rosas, Benita. Dona Isabel? Não sabia que estava aqui. Fazendo o quê? Arrumando a bainha do vestido que eu vou usar para a despedida de solteira da Valentina. Ai, Dona Isabel, por que não me disse para chamar a costureira? Ah, que costureira, o quê? Se eu posso fazer sozinha, pagar por uma simples bainha, não. A senhora não muda, Dona Isabel. O que que você quer, Nita? Nasci assim e assim eu vou morrer. Mas o que que custa? Deixa a Valentina fazer suas vontades. Ela ficaria bem feliz se a senhora se deixasse paparicar um pouquinho. Ah, a minha sobrinha é tão boa. Me trata como se eu fosse sua própria mãe. Mas é como se fosse. Porque foi a senhora que a criou como filha. Desde que a pobrezinha... ficou órfã de pai e de mãe. Ai, era tão pequena. Foi logo depois de fazer 6 anos. Mas a senhora cuidou dela e com muita dedicação. É, Nita, mas isso não tem nada de extraordinário. A minha irmã Cecília teria feito o mesmo por minha filha. Está certíssima, Dona Isabel. Eu tratei de cuidar, de educar a Valentina sem fazer distinções entre ela e minha filha. E eu dou graças a Deus porque Ivana e Valentina se gostam como irmãs.
Olá, Gabi. O que me conta? Claro que eu vou para aí te ajudar. Em uma hora estou no seu apartamento. Tchau. Pode sentar e ficar me esperando, Gabriela. Porque tenho coisas mais importantes e divertidas para fazer do que ajudar você a preparar uma estúpida despedida de solteira. O Alex e a Lucy vão cuidar dos meus assuntos durante o tempo que vou me ausentar da editora. O que vamos fazer tantas semanas sem a nossa chefe da redação? Eles são muito profissionais, por isso eu vou tranquila. E vocês também podem ficar. Algo mais? Sim, Valentina. Falta o mais importante. O que, doutor? Que vamos sentir a sua falta. A editora não será a mesma sem você. É verdade. Ai, por favor, não exagerem. Eu só estou tirando o tempo que preciso para organizar meu casamento e minha viagem de lua de mel. Em um mês e meio estarei de volta. Pode entrar. Desculpe interromper, mas alguém está chamando a dona Valentina. Quem, Lucy? O senhor Alonso Penalva. Peça para ele me esperar na minha sala. Espera, Lucy. Diga ao senhor Alonso para entrar. Já é hora de conhecer o Felizardo. Alonso é uma pessoa muito agradável, Valentina. Além de ser lindo, não é, Valentina? Bom, o que posso dizer? Não, nada. Bom dia. Bom dia. Me desculpem a interrupção. Mas é coisa de poucos segundos. O que foi, Alonso? Valentina, você esqueceu de me mandar seu comprovante de residência e eu tenho que levá-lo ao registro civil. Ai, tem razão. Com tantos problemas, até esqueci. A Lucy tem uma cópia. Tá, então eu peço pra ela. Uhum. Obrigado e desculpem. Espero ver todos vocês no dia do nosso casamento. Estaremos lá, sem falta. Pode apostar que vamos estar lá. Almoça comigo? Ai, que pena, meu amor. Não posso. Esqueceu que hoje é minha despedida de solteira? Puxa, é verdade. Eu tinha me esquecido. Bom, eu ligo mais tarde pra você. Eu te amo, Valentina. Eu também, meu amor. Bom, senhores, eu não vou ver mais a minha noiva até amanhã. Será que eu posso pelo menos dar um beijo nela? Ah, que romântico! Vai em frente! Viva! Muito bom. Ai, filha, como está bonita. Onde vai? E Gabriela? Eu vou lá ajudar a decorar a sala para a despedida de solteira da prima Valentina. Ai, eu vou junto. Assim nós três terminamos mais rápido. Eu vou me trocar. Não. Desculpe, não posso te esperar. Eu já vou. Ivana. Quer mesmo ir a essa despedida? É, eu acho que pode ser bastante divertido. E o que pretende fazer quando os strippers começarem a dançar? E tirarem toda a roupa. Vai tapar os olhos? Ou vai se escandalizar e começar a gritar? Eles fazem isso, é? Ah, mamãe, é tudo brincadeira. Eu sei que a Gabriela te convidou. Mas só vai ter gente da nossa idade. E eu acho que vai se sentir meio deslocada. Gabriela não me disse isso. Talvez por ter te visto tão entusiasmada. Mas eu sugiro que não vá. Pra evitar que se sinta deslocada. Tchau, mami. É, talvez Ivana tenha razão. Uma velha como eu ia destoar delas. Dona Isabel! Que é? Dona Valentina acabou de ligar e disse que está com um dia muito complicado e que não pode vir pegar a senhora. Mas pediu para mandar o chofé levar a senhora às 4 horas na casa da dona Gabriela. Eu acho que eu não vou. Mas por quê? Se até já arrumou o vestido. É, mas eu estou meio cansada, Anitta. E também essas despedidas de solteira são para jovens. E... para me desculpar.